Yeah.
Nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada e a cada cai na reta, nós dá uma esticada. Yeah.
Stop.
Nota.